Thank you.
Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ai, você já quer um abraço, mamãe? Bom dia, meu amor. Eu vou, mamãe. Hã? Não, papai. O papai? Papai vai chegar hoje, tá viajando. É. Muito quente. Muito quente? É. Mas você não pode estar bebendo geladinho agora, meu amor. Toma esse muito aqui. Quente. Muito quente. Então tá. Gente. Eu vou pegar uma mais geladinha pra você então, tá? Você me espera? Então deita lá com a cabecinha no travesseiro. Isso. Como que você dormiu, Donzinho? Você dormiu bem ou mal? Mal. Mal? Oh, meu Deus. Vai melhorar? Oi, gente. Tudo bem com vocês? Bom dia. Agora são 10 horas da manhã. Gente, eu coloquei aparelho, como vocês já estão vendo, né? Eu tô me acostumando aqui com esse aparelho e vou ficar com ele 8 meses. Vocês lembram que eu comentei com vocês, né? Pois é. Eu vou ficar com ele 8 meses e só pra corrigir algumas coisinhas que eu coloquei, algumas coisinhas que tava me incomodando. Enfim, gente, que saudade, como vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Começando aqui mais um vídeo com vocês, hoje eu já acordei, eu fiz uma inanaçãozinha no Dom de novo, né? Quem tá me acompanhando lá no Instagram tá vendo que eu tô com o Domzinho bem gripadinho e eu não fiz teste de Covid nele, eu quero crer que é só uma gripezinha mesmo, porque ele tá até com a garganta também irritada, então ele tá melhorando. E eu também estou bem, agora estou melhor. Eu passei por algumas coisas bem complicadas depois do meu aniversário, alguns dias bem conturbados, mas tá tudo passando, tá tudo melhorando, graças a Deus. E, gente, como que vocês estão? Comenta aqui se vocês estão bem. Hoje se inicia um novo mês, né? Graças a Deus, gente. Graças a Deus, julho acabou. Julho é o mês do meu aniversário, mas eu não tava vendo a hora de julho acabar, nossa senhora. Agora são 10 e pouquinho, já tá quase na hora do almoço. E hoje eu vou fazer uma sopa pra nós, porque eu coloquei esse aparelho, então eu não tô conseguindo comer, sabe? Tá bem dolorido. E também o Donzinho tá com a garganta ruim, então eu acho que vai dar perfeito pra nós dois uma sopinha. Eu queria mostrar pra vocês algumas coisas que eu comprei tem tempo. E agora que eu fui até tirar do saco, até coloquei aqui o lixo, que eu comprei lá no site da West Wing. Eu tenho um aplicativo deles e aí de vez em quando tem umas promoçãozinhas boas, eu tava precisando de algumas coisas. Olha essa faca, gente, que interessante. Ela é pra cortar os legumes ficar com esse corte. Eu não sei se funciona. Eu vi lá as imagens, né? Mas vamos ver se funciona. Não sei ainda. Comprei esse bolzinho aqui de madeira, que ele vem com essa colherzinha. E eu adoro essas coisinhas diferentes pra gente montar uma mesa meio amadeirada, meio rústica, né? Eu acho que essas coisinhas assim de madeira traz tanto aconchego pra casa. E pra tomar sopa, cremes, saladinha de fruta, batata recheada. Nossa, dá até pra colocar uma saladinha aqui. Eu achei incrível, eu gosto, e eu comprei. Comprei esse aqui, gente, que ele é bem pequenininho, ele é pra papezinho. Aí ele vem com essa colherzinha aqui também. E comprei essas duas colheres de pau, que uma é grandona e a outra é menor, tá vendo? Essa aqui eu gostei muito, porque às vezes a gente quer mexer numa panela assim mais longe, né? Pra espirrar, alguma coisa do tipo. Então essa aqui de cabo mais longo é melhor. E essa aqui que é um pouquinho menor. Então é isso, agora eu vou... Tava até aqui em cima da mesa, que eu abri agora cedo. Eu falei, eu vou deixar que na hora que o Dom acordar eu vou conversar com elas e já mostro.
que eu não queria fazer barulho nenhum pra não acordar ele, né? Que as nossas noites têm sido noites em claro, gente. Hoje foi o primeiro dia que o Dom acordou só 2 vezes de madrugada, então eu consegui dormir um pouco melhor. Já coloquei aqui comecei o meu dia colocando aqui algumas coisas que eu tenho que fazer, né? Que é uns compromissos que eu não posso adiar, que eu lembrei hoje de manhã, né? De anotar aqui. Então eu gosto de deixar a agenda aberta aqui em cima da mesa, porque daí toda vez eu olho pra mesa, porque eu fico passando aqui, eu lembro, né? Se eu deixo a agenda já fechadinha, eu costumo esquecer da maioria das coisas. E quando chega de noite, eu falo assim, meu Deus, eu deveria ter feito isso. Então, eu tenho percebido isso, gente, essa nova rotina de deixar a agenda aberta, eu tô fazendo agora, que eu percebi que assim tá bem melhor pra mim. Eu não ando esquecendo muito das coisas. Então, eu fecho ela quando eu realmente termino o meu dia. E tem me ajudado muito isso aí. Porque com o decorrer, a gente esquece, né, de alguns afazeres. E quando a gente deixa aberto, a gente lembra. Mamãe, mamá. Mamá? É. Ah, não? Você não quer um ovinho? Não. Não? Ovo no bolo. Ovo tem. Mamá. Mamá também tem. Tem? Tem. Ovo, mamá? Ovo. Ovo? Não. Ovo não? Mamá. Mamá? Acabei de dar uma mamazinho pra ele. Gente, olha como tá minha casa. Toda arrumadinha, graças a Deus. Ó, tudo arrumadinho. Essa semana, semana passada, com essa semana, né? Que hoje é dia 1º de agosto. Com 2 semanas, gente, algumas flores, por exemplo, aquela costela de Adão que ficava ali, ela meio que começou a queimar do nada. E outras plantas também, que é aquelas ali, ó, as jiboias, tá vendo? Elas queimaram também, amarelou, murchou, assim. Em 2 semanas, eu tratando elas normal, elas começaram a murchar, queimar. E assim, não dá pra explicar o que foi que aconteceu, né? A rotina tava normal com os cuidados dela. E aí eu fiquei tão desesperada que eu levei lá pra Clis, que é ela que cuida das plantinhas da minha casa, pra ela já não deixar minha costela de Adão perder, né? E aí ela me enviou essa aqui. Eu comprei essa aqui e ela trouxe pra mim. Agora eu não sei o nome, gente, mas olha que linda. Atrás ela é roxa. É a coisa mais linda. E aí, como eu gosto de um verdinho em casa, né? Eu já falei pra ela, Clis, traz pra mim, por favor, pra eu pôr nesse vasinho. E aí tá assim, uma nova decoração aqui pra essa semana. Meu celular tá ali carregando. E é isso, gente, minha casinha tá toda em paz. Ontem foi dia de faxina. Eu passei esses dias mais assim, conturbado, sabe, gente? Eu tive que... Minha casa tava um caos, né? Porque eu tava sem... Ai, Jesus. Eu tava sem tempo pra cuidar, assim, bem direitinho do meu lar, né? Igual eu gosto. Então, o que que eu fiz? Vocês lembram da Daiane, gente? Que a Daiane limpava a minha casa. Quando o Donzinho era bem bebê, a Daiane me ajudava muito. Vocês lembram dela? Tem vídeo aqui que eu até mostro ela. E aí... Ela é minha vizinha, né? A gente é amiga, vizinha. E aí ela mora aqui de frente à minha casa. E aí nesses dias que eu passei, assim, muito atarefados, eu falei assim, amiga, limpa minha casa, por favor, pra mim. E aí eu pago ela, né? Ela era minha diarista, limpava minha casa 1 vez por semana há muitos tempos atrás. E aí ela engravidou, ela parou, né? E agora, depois que eu tive esses dias assim, eu pedi pra ela limpar minha casa. E aí depois eu fiquei repensando assim, que ela limpou 2 vezes. Ela limpou ontem e segunda-feira passada. E aí eu fiquei pensando, gente, eu acho que eu preciso de ajuda, né? Porque pra mim, pra não ficar... Terminou, filho? Mamô, tu? É? Acabou. Você aceita mais? Não. Aceita não? Então tá. Mas é ruim. Desenho é ruim? Porque eu... Tá.
E aí, voltando, gente, eu pensei assim, meu Deus, eu preciso de ajuda, pelo menos uma vez por semana. Porque, gente, eu amo ser dona de casa. Eu, desde criança, né, como eu sempre contei pra vocês, eu amo, é a minha maior alegria eu cuidar do meu lar. Mas pra fazer aquela coisa pesada, igual de tirar poeira de chão, de janela, aquelas coisas em cima, telha de aranha, aquelas coisas todas que eu faço, o que que eu pensei? Limpar assim, subir na escada, né? Limpar aqui em cima desses armários, tudo. Eu pensei, gente, eu preciso de uma ajuda. Pelo menos uma vez por semana eu tenho uma pessoa que venha na minha casa e faça esse faxinão pesado e o restante dos outros 6 dias eu vou mantendo. Pra mim, eu acho que minha rotina vai aliviar demais. Eu vou conseguir até fazer mais coisas, gravar, né? Ficar menos preocupada. E eu vou estar ajudando uma pessoa que precisa, né? Igual a Daiane precisa. Então, eu pensei nisso. E aí, eu até falei, vou falei, nossa, vou. Pensei, vou comentar com todo mundo, né? Que eu gosto tudo de falar que acontece, que eu gosto de ser bem clara, sabe, gente? Muita gente falava assim, nossa, você não tem funcionária, gente. Não, eu não tinha, né? Eu tinha a Natália, que infelizmente eu preferi cuidar da minha casa e aí não deu certo mais e ela foi embora. Então eu fiquei sozinha sendo dona de casa, sendo mãe, tudo em tempo integral. Então agora eu vou adquirir essa nova rotina de uma pessoa uma vez por semana na minha casa. Porque daí eu tenho mais tempo até para ficar com o Donzinho, né? Não fico preocupada tanto com aquelas limpezas mais pesadas e aí eu fico um tempinho a mais pra mim. Então é isso, tá, gente? Agora eu vou. E aí o que acontece? As minhas faxinas eram todas na segunda-feira, né? Que eu fazia faxina pesada. E aí a Daiane vai limpar minha casa de faxina pesada toda sexta-feira. Então, dia de segunda-feira vai ser só manutenção. Segunda, quarta, manutenção. E alguns outros dias que precisar. Roupa sou eu que vou continuar passando. Que inclusive tem um morro ali me esperando. Eu gosto de passar roupa, gente. Vocês acreditam? Eu gosto. É um momento assim que eu coloco um fone de ouvido, escuto os podcasts que eu amo, escuto várias músicas que eu gosto e eu fico muito em oração. Gente, quando eu vejo, a roupa já terminou e eu já fiz assim tantas reflexões, sabe? Tanta oração. Nossa, eu adoro. Gente, eu tô rindo aqui de mim que assim, eu sempre fui mãe de uma mamadeira só, sabe? E aí eu tô lavando aqui as vasilhas, né? E aí eu tô com três mamadeiras, duas e tem mais uma aqui. E uma é da casa da minha mãe, e uma é na casa da minha sogra e a outra é a minha. E aí eu tô com as três aqui em casa e eu tava refletindo. Eu sempre gostei, assim, gente, eu sempre fui com filho muito minimalista, porque filho já tem coisas demais, né? Então se a gente for aquelas mães assim que compra várias coisas e a gente acaba não usando tanto, né? E acumula muita coisa. Então, eu sempre fui de comprar uma mamadeira, que eu sempre falava pro Power, Power, a gente tem que ter uma mamadeira que se a gente tiver uma, a gente não vai sumir, a gente vai sempre estar cuidando dela e a gente não vai acumular coisas demais. E desde que o Donzinho começou a mamar leite, a gente sempre foi adepto a uma mamadeira. Acontece de ter mais porque às vezes ele vem mamando lá da minha mãe e aí junta algumas mamadeiras aqui. Mas, gente, é incrível isso, né? Quando a gente tem várias mamadeiras, parece que a gente nunca tem nenhuma, né? Mas quando a gente tem uma e ela nunca some e ela sempre tá ali. E era a mesma coisa com o bico. Eu não fui de ter muito bico. Quando o Dom chupava chupeta, eu tinha duas ou três chupetas. Eu sabia que eu tinha só aquelas ali e eu tinha que cuidar. Então, com isso, eu não tinha aquela necessidade de ficar sempre comprando, porque eu tava sempre com atenção nessas coisas. E é igual, gente, esses negócios assim de chuquinha de bebê. Gente, eu nunca tive uma chuquinha. Eu sempre ensinei o Donzinho a beber água no copo, até mesmo copo de vidro. Eu não tenho nem copo de plástico aqui em casa, porque eu sempre quis que o Dom acostumasse assim a tomar água
e tudo com as nossas coisas que a gente toma e eu não ter que criar um espaço todo pra ter as coisas dele, né? E porque acontece que a gente acumula muita coisa, né? Criança tem muita coisa. Então eu sempre fui assim, uma mãe mais prática, sabe? Eu super acho linda essas mães que compram esses vários copinhos de plástico, trinheira, de desenho. Mas eu sou uma mãe mais prática. Como é que vocês são, gente? Eu sou mais prática. Eu já ensino o Dom come nos nossos talheres, com os nossos pratos, bebe no nosso copo. Tudo pra evitar comprar tanta coisa assim de criança. Porque loguinho, gente, a criança enjoa e depois acabou, né? Ela nem não quer mais e a gente tá acumulando aquele tanto de coisa, ocupando uns espaços que a gente poderia até colocar umas coisas nossas, né? E é isso. Oi, filha. Meninas, vocês viram que linda a nova cestinha da Tupperware de limpeza? Eu achei muito legal. Lá dentro é todo furadinho, a gente pode pôr várias coisas aí. Aqui, ó, eu tô separando algumas coisas. Até coloquei pra descongelar esse pedacinho de calabresa e um pouquinho de carne moída, que hoje eu vou fazer uma sopinha pra nós, cenoura. Então eu vou lavar esse aqui tudo, terminei de lavar as vasilhas. Aqui é lixo. Que eu vou deixar pra usar esse lixo e colocar as coisas aqui. Já lavei aqui a minha panela que eu vou usar pra fazer a sopa. E agora eu vou começar a cortar, lavar e cortar. Começar a sopinha, olha, já soquei aqui, ó, um alinho dos deuses, com um pouquinho de sal, opa, é calabresa, também tem carninha moída, vou começar fritando a calabresa, aqui tem cenoura, batatinha, tomate, cebola, deixa eu já ligar aqui a minha panela, e daí já vai... Dando uma esquentada boa, né, pra fritar a calabresa. Vou fritar a calabresa e depois que ela estiver bem fritinha, eu vou colocar a carninha moída. E aí a carne moída vai pegando o sabor da calabresa, né, na fritada. Coloquei um pouquinho de banha. Bem um pouquinho mesmo, só pra dar um gostinho da banha de porco. E agora eu tô fritando aqui a calabresa. E agora eu já vou até colocar a carninha moída. Que já pegou um gostinho já no fundo da panela para poder passar para a sopa. Coloquei a carne moída. Tá vendo que ela já ficou bem fritinha, bem soltinha. Eu já tô usando, gente, as minhas coisas novas. Ó, já tô usando a colher de pau, já tô usando aqui esse bichinho. Porque o único dia que a gente tem é o dia de hoje. A gente nunca sabe do dia de amanhã. Então, tudo que a gente tem é o hoje, né? Então, não existe esse negócio de deixar as coisas
pra, mais pra frente, num dia mais especial, porque todos os dias são especiais. Aqui eu vou colocar o alho e a cebola. Depois que a carne molha dá uma secada, eu coloco o alho socadinho com a cebola. Vai ficar uma delícia essa nossa sopinha. Pronto. Consegui fazer até uma crostinha aqui embaixo. Agora eu vou colocar aqui o tomate. O tomate, é, batata e a cenoura. Vou colocar aqui um pouquinho de molho de tomate. E agora eu vou deixar isso aqui fritando um pouco. A minha mãe sempre fala que antes da gente colocar a água na sopa, a gente tem que fritar bem os legumes com um pouquinho de molho de tomate, né, se é o caso, para os legumes ir soltando o sabor nessa fritada, antes de colocar a água fervente, né, e o macarrão. Então eu vou esperar mais um pouquinho, vou deixar isso aqui dar uma fritada, aí eu vou colocar a água, e aí eu vou deixar os legumes cozinhando. Quando os legumes estiver quase al dente, aí é a hora que eu coloco o macarrão. Porque daí os dois terminam de cozinhar juntos. Vai ficar uma delícia. Ó, gente, eu tinha colocado aqui já uma aguinha. Eu gosto de ir colocando água aos poucos. Depois que eu refoguei bem os legumes, já coloquei uma água. E agora eles já estão bem al dente. Ó, tá vendo que eu consigo quebrar com dificuldade, mas eu consigo. Então é nessa hora... que com nem tanta dificuldade, né? Mas eles estão bem crus ainda. É nessa hora que eu gosto de colocar o macarrão. Eu vou usar esse aqui da Adorale, que eu adoro esse aqui, ó, de fazer aquele mac and cheese, sabe? Esse, vou trocar, filho, só um minuto. Eu coloquei o macarrão e aí coloquei mais água. Vou colocando água bem aos pouquinhos para eu controlar a textura da sopa, né? Pra não perder o ponto e não deixar ela tão rala. Olha que delícia, gente. Já tá quase terminando de cozinhar. E aqui, eu coloquei o molhinho de tomate que eu usei, o restante aqui, pra não colocar a embalagem na geladeira. E aí esses vidrinhos deixam a nossa geladeira mais bonita, né? Aqui eu tenho queijinho, que eu ralei queijo Minas padrão, que eu vou colocar na mesa. Vou colocar salsinha na sopa agora. E aqui, ó, já vou jogar isso aqui no lixo, que eu vou colocar no lixinho aqui. Tô bebendo aqui minha aguinha, gente, pra não ficar sem beber água. Deixa eu colocar aqui um pouquinho. Acho que eu vou colocar até tudo. Eu gosto de colocar bem no final a salsinha, que daí dá muito sabor na sopa. Ficou pronta a nossa sopinha, ó, do jeitinho que eu queria. Os legumes inteiro, o macarrão bem cozidinho pro Donzinho, o caldo grosso, já ajustei os temperos. Então tá pronta a nossa sopinha, agora é só servir. Didn't dare to sing my name.
And I don't know where I would be or where I'll go if you weren't standing next to me. Your arms have carried me for miles. Here's where I belong. Oi, gente, nós almoçamos. Pensa numa sopinha que tava gostosa. A gente comeu até. E depois disso, eu deixei as louças todas sujas aqui e fui lá na minha mãe pra ela me ajudar a fazer a limpeza nasal no Donzinho, que eu já tava agoniada e eu sozinha não consigo fazer aquela limpeza. Aí eu voltei, coloquei o Donzinho no ofurô com os olhinhos do terra, de eucalipto e lavanda. E aí, com esse tempinho que ele ficou no ofurô, eu consegui lavar as louças, terminei as louças do almoço e agora... Ele tá lá no sofá e eu vim aqui tomar esse sorvetinho. Gente, eu tô amando o sorvete dessa marca aqui, ó, Trilhas da Amazônia. Gente, pensa num sorvete perfeito, todos, o de pavê italiano, de limão. E dessa vez eu comprei o de maracujá, tem pedacinho de fruta. E ele não derrete, ó, tem uns 10, 15 minutos que eu coloquei esse sorvete aqui. E ele é tão cremoso, tá vendo, que ele não derrete, é incrível. Os picolés dessa marca também é muito bom, super gostei. Se tiver aí na cidade de vocês, vocês podem experimentar, muito boa. Oi, gente. Fala oi, Dom. Oi. Nós estamos aqui, gente, no sofá, porque ele só quer atenção, né? Aí tem que dar, ficar aqui junto. Tô morrendo de sono, gente, vocês acreditam? Se eu ficar parada... Ainda mais que eu tô 4 noites sem dormir direito. E aí parada aqui, nossa senhora, vou até beber um café. Vou fazer um cafezinho ali pra mim. E aí nós estamos aqui, gente. Agora deve ser umas 4h30 da tarde. Não consegui nem passar um paninho no chão. Tá pregando o chão do almoço, sabe? Não consegui passar ainda. Mas é isso, eu vou terminar esse vídeo aqui com vocês. Donzinho, dá tchau. Tá. Fala, eu vou ficar bem. Mãe. É? Lindo da minha vida. Oi, caiu? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar aí. Nessa manhã, né? Um pouquinho dessa tarde. Se eu for fazer algumas coisas hoje à tarde, eu já vou gravar um outro videozinho pra nós, tá? Gente, eu tava com muita saudade de vocês. Muito obrigada por vocês acompanharem aqui o meu canal, viu, gente? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.